Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo nosso Senhor estejam convosco. Em comunhão com a Jornada Mundial da Juventude, em comunhão com a jornada, o encontro, o acontecimento que reúne tantas moças aqui, tantas partes do nosso mundo, né, para a sua preparação para a Jornada Mundial da Juventude, nós queremos acolher a todos muito carinhosamente as nossas irmãs, acolher os visitantes, as famílias que estão hospedando as nossas jovens, os irmãos presbíteros aqui presentes, como o Sr. Giovanni, que é aqui de Baia, todos nós conhecemos, o Padre Jorge Rosário de Argentina, Silvio, estou com a pena aqui do Santuário. Queremos te ver aquilo que é a Eucaristia, aquilo que é o corpo e o pai. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, tomou Jesus a palavra e disse: Vinde a mim, todos vós que estáis cansados e fatigados, sob o peso dos vossos fardos, e eu vos darei descanso. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, porque sou manso e humilde de coração. Caríssimas irmãs, professor de irmãs, saúde a todas. Mais uma vez, irmãs, moças de várias partes do mundo, que aqui, a partir deste santuário, se preparam para se unir a tantos jovens, a tantas jovens do mundo inteiro, na Jornada Mundial da Juventude. Um acontecimento que, na minha compreensão, e peço na compreensão da Igreja e na compreensão do Papa, é fazer com que o Evangelho de Jesus Cristo, a partir do testemunho alegre e corajoso da juventude, chegue ao mundo inteiro. Aliás, é este o grande projeto, o grande lema da Jornada Mundial da Juventude. Fazer com que todos os povos se tornem discípulos e discípulas. Eu gostaria de destacar apenas três pontos nesta minha conversa para
aspecto da acolhida. Quem chega à Aparecida, não muito longe daqui, vai encontrar lá uma frase muito bonita do cardeal acreditando, o Brasil está acreditando.